Nesse programa, iremos falar sobre manchas na pele. Vamos convidar a doutora Silvana Braga, ortomolecular. É um prazer estar novamente no consultório da doutora Silvana Braga para falarmos de manchas na pele. Existe um mito que há alimentos que contribuem para manchas na pele e que causam as mesmas. Isso é verdade? É verdade. Primeiro é um prazer falar com você, né? Veja bem, é verdade. Existem alimentos ricos em beta-caroteno que podem contribuir para a pigmentação em excesso na pele. Mas existe uma tendência genética, uma contribuição genética daquela pessoa. Alimentos ricos em cenoura, beta-caroteno, cenoura, abóbora, melancia, goiaba, papaya, podem pigmentar a pele nesse tipo de grupo, né? Então, a pessoa tem que observar se ao se alimentar com esse tipo de alimento, se expor ao sol, ela vai ter pigmentos na pele, né? Pequenos pigmentos, e que são difíceis de ser retirados. Pessoas que têm essa tendência genética, ao consumirem esses alimentos, é melhor evitar o sol naquele dia. Com certeza. Inclusive, ela pode comer um pouco menos ou se alimentar daquele tipo de alimento, esperar 1 a 2 horas e se expor ao sol. Ah, então pode se expor ao sol no mesmo dia, no só mesmo dá um dia, período de com duas intervalo, horas. Porque já metabolizou o beta-caroteno, ele não passou pela pele. Então já foi metabolizado. Agora uma curiosidade. Assim como há alimentos que causam as manchas, existem alimentos que contribuem para remover as mesmas? Com certeza. Os alimentos ricos em vitamina A, né, e vitamina D ajudam a limpeza da pele. Veja bem, que são vitamina D, que são os peixes, salmão, sardinha, arenque, né? Os ovos são ricos em vitamina A, podem limpar a pele. Depois dessa aula maravilhosa, só me resta pedir para que você deixe uma dica para os nossos internautas. Não adianta, em relação à pele, você passar produtos, peeling, se você não se alimenta bem. Você é o que está por dentro. A pele reflete o que você é por dentro, como está seu metabolismo do fígado, do rim, do pulmão, né? Então eu digo assim, faça do seu remédio o seu alimento. Se você quer ter uma pele bonita, viçosa, sem rugas, alimente-se bem. Então siga o conselho dela, que está tudo certo.